Olá pessoal, tudo bem? Eu sou Kátia Monteiro do blog Kátia Vegana e hoje eu vou desmistificar alguns mitos sobre veganismo, veganos e dieta vegana. Então vamos ao nosso primeiro mito. Veganos não consomem proteína. Isso é um grande mito, porque existem muitos alimentos vegetais que veganos consomem que tem muita proteína. Tem os leites vegetais, tem também verduras, legumes, frutas têm muita proteína. Olha só, lentilha, feijão de todos os tipos, milho, trigo, quinoa, grão de bico tem muita proteína. O que mais? Arroz integral principalmente, tem o arroz parboilizado, tem outros tipos de arroz também que tem proteína. E aproveitando esse mito aí de que os veganos não consomem proteína, algumas pessoas também dizem que veganos não consomem ferro, não tem alimentos que sejam ricos em ferro e nem ômega 3. Então, olha só, ômega 3, muitas pessoas pensam que só é proveniente do óleo de peixe, não é isso? Mas não, na verdade, o óleo de linhaça e o azeite de oliva que a gente coloca na salada, que é tão comum, também tem ômega 3. E tem também as sementes de linhaça, e deixa eu ver aqui, sementes de linhaça e sementes de chia tem ômega 3. E olha só também, castanhas, nozes tem ômega 3. E para quem tem preocupação com ferro, brócolis, couve, espinafre e feijões de todos os tipos, mas principalmente o feijão preto, isso foi um nutricionista que me disse, feijão preto é o que tem mais ferro. Então, como vocês podem ver, é realmente um mito que veganos não consomem proteínas. Segundo mito, a dieta vegana é cara e os alimentos veganos são super difíceis de encontrar, além de serem muito caros. É sério, gente, é sério que tem gente que acredita nisso. Será que as pessoas não acham feijão, arroz, legumes, verduras e frutas até no mercadinho que tem no seu bairro? Será que é tão difícil de achar isso? Porque é isso que nós veganos comemos. Aqueles produtos que vocês veem em lojas de produtos naturais que dizem que é para veganos, alguns realmente são feitos para veganos, mas não significa que a gente precisa comprar aqueles produtos caros. Por exemplo, se você se tornar vegano, você vai almoçar salsicha vegetal? Vocês acham que eu compro salsicha vegetal para almoçar? Eu como feijão, arroz, legumes, verduras, que é mais nutritivo e bem mais barato. Além disso, temos os leites vegetais, que são mais baratos que o leite de vaca e rende muito mais. Experimenta fazer leite de amendoim, tomar no café, é super nutritivo. E o leite de amendoim rende muito, você faz uma quantidade absurda de leite de amendoim. E os leites vegetais, você pode fazer leite de arroz, leite de amendoim, leite de aveia, leite de coco, uma infinidade, que são muito mais nutritivos e saudáveis que o leite de vaca e rende muito mais e sai mais barato. Então a alimentação vegana, ela é muito barata. A carne, por exemplo, está cada vez mais cara. Então esse é mais um mito associado à dieta vegana nesse caso. Terceiro mito, todo vegano é naturalista, não consome nada industrializado, também não come frituras, nem doces, nem salgados e açúcar nem pensar. Olha, esse é um dos mais comuns mitos que tem e realmente é um mito. Isso não é verdade, gente. O que é que acontece? Algumas pessoas ainda confundem o veganismo e acham que veganismo é uma dieta. Veganismo não é uma dieta. Veganismo é um movimento de luta pelos direitos animais. Então algumas pessoas ainda confundem isso. Veganos podem comer frituras, você pode comer, se torna vegano, você pode comer quibe vegano, coxinha vegana, frita com óleo, desde que seja óleo vegetal, tudo bem. Pode comer tortas,
sorvetes, nós temos versões deliciosas de comidas que são feitas com carne. Nós temos a versão vegana. Agora existem veganos que são naturalistas, que além de lutar pelos animais, eles resolveram também ter uma dieta bem saudável, não é meu caso. E a maioria, né, a grande revelação, que vai chocar muitas pessoas, é que a maioria dos veganos não são naturalistas. E a gente não faz questão nenhuma de ser. Por quê? Porque a nossa meta, quando a gente se torna vegano, verdadeiro vegano, não é para ter um corpinho em forma ou para ser saudável. A gente se torna vegano pelos animais, para lutar pelos direitos dos animais, principalmente o direito à vida, né? Como é que a gente vai lutar pelo direito à vida dos animais e comer eles? Muito louco isso aí, né? Agora, uma coisa que acontece é que a gente que é vegano, mesmo que não tá nem aí pra ter uma alimentação saudável, que é meu caso, vou ser sincera, eu nunca me importei. Desde que eu me tornei vegana, vegetariana aos 19 anos, foi pelos animais. E também vegana eu me tornei em 2015. Foi pelos animais, eu não tava pensando em saúde, não tava pensando em ficar com o corpinho em forma, nada disso. Eu, por exemplo, eu embora eu não ligue pra isso, pra ter uma alimentação saudável, não tô nem aí. Eu como açúcar, faço bolo, vocês já viram minhas receitas, né? Eu sou bem flexível, que é justamente pra mostrar pras pessoas que é possível elas terem uma alimentação vegana super variada e comer o que quiser, desde que não seja de origem animal. Mas termina que a gente termina tendo uma alimentação saudável por conta mesmo de, em vez de tomar leite de vaca, a gente toma os leites vegetais que são mais nutritivos e saudáveis. E em vez de comer carne, a gente come os vegetais, né? Então a gente termina tendo uma alimentação saudável. Mas muitos de nós veganos não somos naturalistas, tá? É uma minoria. Quarto mito. Todo vegano tem que consumir soja e os derivados da soja, tipo tempeh, miso, tofu, para ser saudável. Bom, esse é um mito, eu sou a prova disso, porque tem muitos anos que eu não consumo soja, tem uns 5, 6 anos que eu não consumo nada de soja e eu sou muito saudável. Existem muitos alimentos que substituem a soja e os derivados, que tem proteínas, vitaminas, minerais, tem tudo. E você não precisa se alimentar de soja. Mas não é uma coisa assim fechada, tipo, ah, eu não vou consumir soja nunca mais. Mas eu não trago pra minha casa, não faço leite de soja, faço todos os leites vegetais menos de soja, porque eu tive uma experiência muito ruim, principalmente com a PTS. Bom, a PTS, eu acho que é uma das mais nocivas, né? A soja, a gente sabe que a maior parte é transgênica, né? Isso já é uma coisa que preocupa, mas a gente sabe também que tem muitos outros vegetais que são transgênicos. Mas pra mim, o mais perigoso desses derivados da soja é a PTS, que muita gente, muitos veganos e vegetarianos, acha, principalmente quem está começando, que é obrigatório consumir, não é. Eu sou a prova de que você não precisa consumir nada de soja para ser saudável. Só se você quiser. Mas a PTS, por exemplo, para ser produzida, são utilizados alguns solventes, como por exemplo, solventes à base de petróleo. E também a PTS tem o glutamato monossódico, que é um realçador de sabor. Tá? Então, tanto os solventes à base de petróleo, quanto o glutamato monossódico, quando a gente ingere, a PTS vai para o nosso organismo, né? E isso não é nada bom. O glutamato monossódico, quando consumido regularmente, pode causar obesidade, danos oculares, cefaleia, ou seja, dor de cabeça, fadiga, desorientação, depressão, sonolência e fraqueza. Bom, eu tive muita sonolência, fraqueza e dores no estômago quando eu consumia a PTS. Consumia todo dia porque eu achava que eu tinha que consumir para ter proteínas, vitaminas. Quando eu parei de consumir a PTS, minha vida mudou para melhor. Eu parei de ter sonolência, passei a ter mais disposição e as dores no estômago sumiram. Então, tá aí o recado, né? Se vocês quiserem continuar consumindo, continuem, mas vocês estão sabendo disso, né? Mas tem pessoas que acham que é saudável, então fica por conta de cada um.
Então eu sou a prova de que isso é um mito, tá? Não precisa consumir soja para ser saudável. Quinto mito: veganos têm deficiência de cálcio porque não existem vegetais que tenham cálcio. Bom, esse também é um grande mito. Existem muitos vegetais que têm cálcio. Olha só: brócolis, couve, espinafre, amêndoas, nozes, avelã, laranja, feijão branco, cebola, grão de bico, agrião e muitos outros. Então esse é mais um mito. Existem muitos vegetais que têm cálcio e se um vegano ele comer esses vegetais que têm cálcio e muitos outros, ele nunca vai ter deficiência de cálcio. Sexto mito: somente veganos e vegetarianos têm deficiência de B12 e não é possível fazer a reposição da B12 porque não existe nenhum alimento e não tem nenhuma forma de repor, e os veganos vão morrer a qualquer momento porque não tem como fazer a reposição da B12, e somente os veganos que têm deficiência de B12. Bom, isso não é verdade. Pessoas que comem carne também podem vir a ter deficiência de B12, isso é um mito. E até pessoas que comem muita carne pode acontecer de ter, tá? E é possível sim fazer a suplementação, tá? Agora é importante que para fazer essa suplementação, consulte um nutrólogo ou nutricionista para ele passar a dose certa de B12. Existe sim a B12 nas farmácias, vende, só que o ideal é que você procure um nutrólogo e um nutricionista. Existem também alimentos enriquecidos com B12, tá? A gente vê leites vegetais e tudo mais, mas eu acredito que não tenha dose certa. O ideal mesmo é a suplementação, tá? Eu nunca fiz, eu sou vegetariana há mais de 20 anos, nunca fiz, nunca tive problema nenhum. Agora, dizem o seguinte, quando eu falo isso para as pessoas, que eu nunca fiz suplementação e não tenho nenhum sintoma de deficiência de B12, não significa que eu não vá fazer. Um dia, se eu precisar, eu vou fazer sim, mas por enquanto eu não sinto nada. Mas o que dizem para mim é que, como eu tenho uma vida muito tranquila, eu tenho uma reserva de B12. Pode ser isso, realmente. Existe no nosso organismo uma reserva de B12. Só que o que pode acontecer? Se a gente tiver um grande estresse, por exemplo, né? Alguma coisa fizer a gente ficar muito estressado, trabalho, sei lá, qualquer coisa, a gente pode gastar, vamos dizer, essa reserva de B12. E também, se tiver uma doença grave, ou uma doença grave não, mas uma doença por um período muito prolongado, pode também acabar com o estoque de B12. Aí a pessoa tem que fazer a suplementação, comendo carne ou não. Bom, para que é importante a B12 no nosso organismo? Ela é importante para a formação de RNA, de DNA, para a formação de glóbulos vermelhos e também para o crescimento e divisão de células. Então é muito importante para o nosso organismo. Uma coisa importante em relação à B12 é que os animais de grande porte, como algumas pessoas acreditam, como por exemplo o boi, sintetiza B12, não. Nem as plantas, nem os bois, nem nenhum animal, nenhum vegetal sintetiza a B12. A B12 ela é sintetizada por bactérias. Então, por exemplo, se uma planta ela é cultivada em um solo que tem as bactérias que produzem a B12, ela pode ter a B12. Só que muitas vezes, mesmo que ela tenha B12, pode não ter a quantidade certa para, se a gente ingerir aquela planta, a gente ter no nosso organismo a quantidade certa de B12. Então é por isso que é importante a suplementação. A mesma coisa o boi. O boi só vai ter B12 no organismo dele se ele se alimentar de plantas que tenham sido cultivadas em um solo que tinha essas bactérias que produzem a B12. Aí, alguns sintomas aqui que eu vou falar para vocês ficarem ligados, alguns sintomas de carência de B12, tá? Deixa eu falar aqui. Deixa eu ver aqui. Fadiga, falta de apetite, anemia e formigamentos nas mãos e pés. Então, fiquem ligados, tá? Então, esse é mais um mito. Tanto pessoas que comem carne, quanto veganos e vegetarianos podem ter a carência de B12. E todos podem fazer a suplementação, tá bom? Sétimo mito. Veganos não têm resistência física, por isso não podem ser atletas, principalmente nas modalidades que exigem muito esforço físico. Bom,
Eu não vou dizer nada, eu só vou mostrar alguns atletas veganos para vocês e aí vocês tiram as conclusões se isso realmente é verdade. Bom, o primeiro atleta vegano que eu vou mostrar é um atleta vegano italiano chamado Massimo Brunaccioni. Olha só o que Massimo é. Deixa eu ler aqui que é tanta coisa. Ele é personal trainer, treinador vegan, fisiculturista, crossfitter, levantador de peso, atleta sprinter e ex-jogador de futebol profissional. Bom, em várias entrevistas, ele sempre deixou claro que ele se tornou vegano principalmente pelo amor aos animais. Ele participa de várias campanhas de conscientização em relação aos direitos animais e também em relação ao veganismo. A mãe dele é vegana. Olha só que foto linda. Aqui nessa foto, a tradução é a seguinte: os verdadeiros homens têm um grande coração. Máximo é a prova disso, né? Bom, o próximo atleta vegano é o Carl Lewis. Carl Lewis, ele é conhecido no mundo inteiro. Ele se destacou principalmente em salto à distância e revezamento. Olha quantos prêmios ele já ganhou sendo um atleta vegano. 10 medalhas olímpicas, incluindo 9 de ouro e 1 de prata. Carl, ele se tornou vegano em 1990. Megan Duanel é uma patinadora canadense vegana. Ela se tornou vegana em 2008 e ela ganhou uma medalha de prata nos Jogos Olímpicos de Inverno em 2014 em Sochi. George Larac, ele é vegano e ele é um ex-jogador de hóquei profissional com descendência canadense. Ele ganhou em 2003 o prêmio Best Fighter de Hockey. Ele se tornou vegano pelos animais, por uma questão ética e também por questão de saúde, mas mais acima de tudo pelos animais. Ele participa de várias campanhas de conscientização em relação aos direitos dos animais e apoia várias ONGs de defesa dos animais. Patrick Nemchek. Ele é o jogador de beisebol mais conhecido dos Estados Unidos. Ele se tornou vegano depois que ele leu o Estudo da China de T. Colin Campbell. Brendan Brasier. Ele é um atleta canadense que se destacou no triatlon. Brendan, ele é vegano e ele se dedica também muito a divulgar o veganismo. E ele já escreveu vários livros sobre veganismo e o livro mais assim conhecido dele é esse que tá aqui embaixo, que tá escrito em inglês, que tem esse nome enorme. Fiona Oaks. Fiona Oaks é uma campeã internacional em maratona. Ela nasceu na Grã-Bretanha e aos 6 anos de idade ela resolveu deixar de comer carne. Quando ela se tornou adolescente, ela resolveu ser vegana. Fiona já ganhou vários prêmios em diversos países nessa modalidade maratona e atingiu vários rankings em Londres, Berlim, Moscou e Amsterdã. Em 2013, ela ganhou o Polo Norte Maratona. Bom, esse foi o último mito. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, comentem, dê um joinha, compartilhe com seus amigos e quem não se inscreveu no canal ainda, aproveite e se inscreva. Beijo e tchau, tchau!